Alô, pessoal. Boa tarde a todos e a todas. Antes de começar, um pedido aqui da sonografia, de que, no final ou durante a palestra, coloco, se alguém quiser fazer uma pergunta, levante a mão que a gente leva o microfone. Porque há queixas de que muita gente faz pergunta e quem está assistindo online não escuta a pergunta. Beleza? Então nós temos dois microfones, levanta a mão e aí me avisa. Beleza? Podemos começar? Boa tarde, pessoal. Vamos dar início aos diálogos IL desta quarta-feira, dia 25 de outubro, com a apresentação do professor Vinícius Vasquez. Pelas manifestações da plateia, vocês já notaram. E o palestrante de hoje é uma pessoa muito querida da ILO, né? E ele vai falar para vocês sobre o seu trabalho na área de matemática aplicada, né? E que vai ter implicações em futuras disciplinas que vocês vão trabalhar com ele. Então, o professor Vinícius Vasquez, jovem professor, é formado aqui em Rio Claro, na UNESP de Rio Claro, em matemática. Depois ele fez mestrado, mas também doutorado aqui na Unicamp, né, em matemática aplicada. E ele tem várias premiações, né, com relação à excelência de seu trabalho. Ele foi premiado em várias conferências internacionais como o melhor trabalho apresentado. Recebeu também prêmios de melhor tese de instituições internacionais, né? Então, é um prazer, todos conhecem aqui o professor Vinícius, uma pessoa muito querida, e também fora da comunidade de matemática aplicada, ele é uma pessoa. Então, é um prazer ter o Vinícius aqui conosco hoje, certo? Para falar do seu trabalho de pesquisa. Muito obrigado. Obrigado. Bom, eu queria começar agradecendo o convite. Dá para ouvir, né? Me sentindo meio Xuxa, assim, né? Tranquilo. Eu queria começar agradecendo o convite do Nelson, para poder falar um pouquinho aqui da minha pesquisa, né? Conjunto de lógica fuzzy, mas tentando olhar para problemas dentro da biomatemática com motivação das aplicações, né? Então, primeiro, eu vou começar dando um breve histórico sobre a teoria de conjuntos fuzzy, né? Só para contextualizar para que serve esse trem. E aí depois eu vou entrar nesses três tópicos aqui, que são os principais que eu estudo na minha pesquisa, né? Então, só para a gente entender um pouquinho o que é a lógica fuzzy, a gente precisa entender o que é a lógica clássica, né? Então, a lógica clássica, ela se apoia em dois princípios, basicamente. O princípio do terceiro excluído, que diz que toda proposição ou é verdadeira ou falsa. Faz sentido, certo? E o segundo princípio é da não contradição, quer dizer que uma afirmação não pode ser verdadeira e falsa simultaneamente. Tranquilo, não. Coisa linda, né? E aí, no século XIX, né, foi criado a álgebra booleana para poder tratar dessa lógica, né, bivalorada de uma forma matemática, né? Então, tranquilo. O negócio é verdade ou mentira? Fácil, cara. E aí vem alguns problemas, alguns paradoxos, né?
Então, por exemplo, o paradoxo do mentiroso, que eu acho que vocês já viram, né? Que é o seguinte: eu chego para vocês e falo, eu estou mentindo agora. Se eu estiver mentindo, é porque eu falei a verdade. Mas se eu falei a verdade, então eu menti. Então eu entro numa contradição. Então essa frase não pode ser nem verdadeira e nem falsa. Ela se contradiz. Certo? Segundo o paradoxo, que esse daqui é bem famoso, né, o paradoxo de Russell, ou do barbeiro, né? Imagina que na sua cidade você só tem um barbeiro. Só tem esse barbeiro. Tem na azul. Acabou. Só ele. Monopolizando a profissão. É muito. E aí, todos os homens, eles têm duas possibilidades. Ou ele se barbeia, ou ele vai até o barbeiro. Tranquilo. E aí, tá tudo bem. Até alguém perguntar, quem barbeia o barbeiro? Porque se o barbeiro se barbeia, é porque ele foi ao barbeiro. Mas se ele ia até o barbeiro, é porque ele se barbeou. E aí a gente fica que nem a Nazaré, entendeu? E a gente fica confuso o que a gente faz com isso, né? Então, a lógica clássica, onde tudo é verdadeiro ou falso, e a gente não pode ter essas contradições, né, gera uma série de paradoxos. Né? Então, o Russell, ele traz nessa obra dele aqui uma discussão bem interessante sobre conceitos básicos. Né? E aí ele traz esse exemplo que é bem interessante, o conceito de uma pessoa salva. Princípio matemático muito importante. Super relevante. Por que que isso é um conceito vago? Porque a pessoa não nasce careca, ela tem um cabelo. Aí ela vai ter um cabelo, cabelo, cabelo. E aí a gente parte do pressuposto que cada dia ela perde um tanto de fio de cabelo. Tópico sensível, né? Eu sei. Mas a gente precisa falar sobre isso. Só que chega um momento da vida dessa pessoa e ela vai estar careca. Certo? E aí, até aí tudo bem. O que o Russell fala é o seguinte: bom, cada dia você perde um fio de cabelo. Mas vai chegar um momento que você está assim, você arranca o fio de cabelo e fala, tô careca agora. Isso é um absurdo. Tipo, como agora eu não estou careca, eu arranco um fio de cabelo, agora eu estou careca. Você tem uma transição, certo? Não é uma coisa que acontece de dia para noite. Você não fica careca de dia para noite. Você vai ficando careca. A tortura vem daí mesmo do negócio e tá ficando careca. Então, aí já, a gente já vai abordar de boné mesmo, assim, uma coisa mais. Então, esse conceito, ele é vago, né? Então, o que que o Russell, ele traz para a gente? O princípio do terceiro excluído, ele é preciso quando os seus conceitos são precisos. Quando os seus conceitos não são precisos, são vagos, essa lei não funciona, tá? Então, um exemplo aqui, né? Vamos ver essa frase. Se a banana está amarela, então a banana está madura. Oh, tranquilo. Então a gente sabe identificar que essa primeira aqui não está madura. Tampouco a última. A última já está passada. É a gente final de semestre mesmo. Já foi. Acabou. Isso. Só que essa banana aqui do meio, ela está amarela e está madura. Só que, dependendo da sua fome, dá para comer essa daqui e dá para comer essa daqui também. Certo? Então, você tem uma transição de maturidade. Né? Não é tipo, olha, esse aqui está amarelo, menino, esse amarelo aqui está bom para mim, vou comer. Certo? Então, você não tem essa precisão da lógica clássica. Tá? Você tem transições. Então, Luca Cerutti, ele propôs e falou o seguinte: olha, o negócio não precisa ser verdadeiro ou falso. Eu vou propor, então, uma lógica trivalorada. Então, eu tenho o verdadeiro, tenho o falso e tenho o possível. E aí, quando ele propôs isso, a galera falou, tá bom, Lucas, senta lá que não tá legal isso que você está propondo. Nada a ver. Então, quando ele propôs isso, não teve uma ampla aceitação essa proposta, porque o que é possível? Então, a gente não consegue tratar matematicamente essa ideia do possível. Mandando, tudo é possível, por que que eu estou contando essas coisas, tá? Porque essas discussões,
levaram os adeptos, propôs a teoria de conjuntos dois, tá? Então, ele morreu faz pouco tempo, recentemente, né? Mas ele foi motivado a essa discussão do não precisa tudo ser verdadeiro ou falso. Eu posso ter coisas que têm os seus graus de certeza. Então, a proposta dele nesses conjuntos dois é justamente dar graus de pertinência a algum conceito, a alguma situação, né? Então, ele propôs esse artigo, né? Ele publicou esse artigo em 2007, propondo essa nova teoria, né? E hoje conta mais de 100 mil, 130 mil citações. Eu não sei se vocês têm noção do quanto é esse número. Eu acho que se juntar todo mundo que você não tem, não deve dar isso aí. Só nesse artigo. Tá longe. Então, essa quantidade é uma quantidade absurda de citações. Então, teve um grande impacto essa proposta dele. Hoje, na época que ele propôs isso, foi tipo, sem falar sobre ele. Ele senta ali junto com o Luca, ali, assim, tão legal assim, das ideias. Então, não foi uma proposta muito bem aceita na época. Então, foi como que isso evoluiu, né? Principalmente ali no Oriente, no Japão, ali naquela região, percebeu a utilidade dessa proposta dos adeptos, dessa teoria, e começou a utilizar essa lógica para fazer automação. Então, eles utilizavam nos metrôs para produzir micro-ondas, ar-condicionado, todas essas tecnologias usando teoria de conjuntos dois. E aí, isso foi aí que começou o impacto. Então, do Oriente veio para o Ocidente, e aí que começou, de fato, a divulgar, né? Que foi quando ele veio para a Universidade de Califórnia. Então, ele é nascido no Azerbaijão, inclusive, lá em Azerbaijão, tem uma estátua dele, assim, homenageando a contribuição dele. É um pouco bizarro, assim, então não pude ver. Mas aí vocês colocam um pouquinho de lá no É diferente, é uma proposta. Vamos pôr uma proposta de põe lá, usar 10 tapas. Mas a ideia é só para. Tá? É abrindo a porta do conhecimento para a gente. É nessa pegada aí, tá bom? Depois vocês procuram legal. Então, antes de entrar nessa formalização, eu queria só motivar vocês a diferença dos tipos de incerteza. Né? Então, a gente vai lidar aqui com conjuntos incertos. E incerteza, a primeira coisa que a gente pensa é no sentido probabilístico, né? Então, existe uma certa rivalidade entre as áreas de estatística, da probabilidade e inferência. Mas, na minha visão, essas são áreas que não são um excluindo o outro. A gente poderia usar, inclusive, as duas teorias para atacar o mesmo problema, né? Mas só para diferenciar o tipo de incerteza, né? Então, quando a gente tem aqui uma moeda, a minha incerteza é no. Eu vou fazer um lançamento e eu quero saber se sair da cara ou coroa. Né? Então eu tenho uma incerteza. Fiz um lançamento e eu não sei o que vai dar. 50%, 50% de chance de cada uma das faces. Né? Na hora que a moeda cai, eu faço minha observação e pronto. Minha incerteza acabou. Certo? Então eu tinha incerteza ao longo do evento, uma vez que o evento ocorreu, acabou a discussão. Toquei. E sim. A sua moeda tiver uma característica assim. Se você lançar essa moeda aqui, ó, tá tranquilo, eu ainda consigo identificar se é cara ou coroa. Nessa segunda, já tá meio confuso para mim. A terceira, se eu tomar uma cerveja, eu não sei se é cara ou coroa. Certo? Então aqui eu tenho incertezas até mesmo após o evento ocorrer. Tá? Então, a principal característica na minha visão das duas, a diferença entre as duas teorias é isso. Existe ainda uma incerteza após a ocorrência do evento, tá? E a ideia é tentar caracterizar essa incerteza. Isso aqui é quanto de grau de cara ou coroa, né? Então, é nesse sentido a discussão. Então, aqui a gente entra na teoria mesmo. Então, veja, se eu quisesse classificar esse conjunto aí, o conjunto de números naturais pequeno. Vocês concordam comigo que a propriedade pequeno ela é subjetiva, certo? Se eu falar dentro da área de nanomateriais uma coisa pequena, é um negócio.
Se eu falar na astrofísica, o que é pequeno, é outra coisa. Certo? Então, esse pequeno é uma propriedade do meu tipo. Então, eu vou considerar aqui que a partir do 5, tudo é grande. Então, até o 4 eu vou considerar como pequeno. Certo? E vamos supor que zero é natural também, só porque o desenho já está pronto. Então, aqui, o que eu estou falando? Eu represento esse conjunto por uma função que a gente chama de função indicadora ou característica. O que essa função faz? Ela assume dois valores, ou zero ou um. Zero se aquele elemento tem aquela propriedade, não tem a propriedade, e um se ele possui aquela propriedade. Então, o número zero, estou entendendo que ele é pequeno, então ele tem aquela propriedade. Então, a altura dele é um. Mesma coisa para um, para dois, três, quatro. E a partir do 5, tudo zero. Tá? Só que vejam que isso aqui não está muito legal. Porque eu estou falando que o 3, ele é tão pequeno quanto o 1. Eu não tenho uma ponderação do quanto é pequeno. Então, o 3, ele satisfaz essa condição tanto quanto o 1. Então, o que o Zadeh falou é o seguinte, olha, legal, tudo. Mas senta aí, galera da lógica clássica. E se a gente fizer isso aqui agora? Se ao invés de eu assumir valores 0 e 1, por que não assumir valores entre o intervalo 0 e 1? De tal forma que quanto mais próximo de 1, mais maior é a associação daquele elemento com o conjunto. Então, sim, de fato, aqui eu tenho esses elementos, eles cumprem as propriedades, só que o 3 ele tem menos intensidade naquele conjunto do que o 1. Então, além de eu modelar essa incerteza, eu pondero ela. Então, eu consigo fazer uma transição aqui do que é pequeno. Lembrando que tudo isso é subjetivo, eu tenho que dar um contexto, de onde eu estou falando, se é em nanomateriais, se é na astrofísica, se é na biomatemática, se é em qualquer outro lugar, para poder fazer sentido esse pequeno. Certo? Um outro exemplo que eu gosto de dar aqui é o seguinte: imagina que, vamos considerar aqui, que uma pessoa rica, uma pessoa que ganha 200 mil por mês. Não é, mas por quê? A pessoa que ganha 200 mil, vamos chamar ela de rica. Certo? Ela vive bem, tem lá sua Ferrari, coisa linda, maravilhosa. Show. Tá? E aí, vamos considerar uma pessoa pobre, aquela que tem um salário inferior a R$ 1.000. Para essa pessoa, também para pagar um aluguel. Então, vamos considerar que essa pessoa ela vive mal, certo? Então, vamos colocar ela como uma classificação para essas pessoas. E aí, essas duas situações são situações opostas. Tem muito pobre e tem muito. Eu quero saber agora como eu classifico, por exemplo, uma pessoa que ganha 10 mil reais. Bom, a pessoa que ganha 10 mil reais, ela vive bem. Dá para pagar boleto, dá para abastecer o carro, dá para mudar o bem uma vez por semana, entendeu? Dá para fazer todas essas coisas. Só que eu classifico essa pessoa como pobre ou rico? Imediato. Ainda assim, ia ser um problema. Vamos fazer aqui uma linha, só para a gente responder essa pergunta. Então, de um lado, a gente tem R$ 0, e fica difícil, e aqui, 200 mil. Na metade daquele segmento, temos 100 mil. A metade da metade? Na metade da metade? Na metade da metade? Então, uma pessoa que tem 10 mil, está mais ou menos aqui, ó. Não dá para ostentar tanto com 10 mil por mês, sabe? Então, eu não posso também falar que essa pessoa é pobre. Ela não passa dificuldades. Então, essas classificações são muito distintas, são muito bruscas. Tem que fazer uma transição, né? Então, aqui uma proposta de transição. Claro que a gente precisa olhar muito além disso, né? Mas veja que aqui, que seria esse tipo de classificação? Então, aqui temos o pobre em preto e o rico em azul. Conforme o meu salário vai aumentando, eu tenho uma altura tanto no azul quanto no preto. Então, conforme a minha renda aumenta, a pertinência, a minha altura no conjunto dos ricos vai aumentando. E a dos pobres vai diminuindo. Então, com isso, eu consigo fazer uma transição de uma classificação para outra. Claro. Duas são muito poucas, né? Para a gente fazer isso, quando então, tem as classes médias e tal, e tudo mais.
Mas ainda assim a gente consegue fazer com que essas transições sejam mais suaves, ao contrário da lógica clássica, né? Então aqui, olhando esse gráfico, está mais ou menos aqui, né? Nós estamos mais ou menos aqui, e aí a gente pode ficar tranquilo que o meu saltinho lá não vai ser taxado pelas grandes fortunas. Estamos tranquilo, legal, certo? Então está bem de boas. Então, pessoal, no sentido de matemática, como que a gente utiliza essa teoria, né? Então, aqui a ideia é estender esses conceitos da lógica clássica para a lógica física. Então, se eu tenho um número real aqui, a gente pode representar isso por um gráfico. Imagina que se A é, sei lá, 3, tá? Então, quando é o 3, o número 3, ele tem pertinência 1 no conjunto do 3 e fora dele é 0. Só que eu posso. Na prática, eu não vou falar assim, poxa, eu tenho hoje aqui nessa sala, eu tenho 7 pessoas que estão, sei lá, contaminadas por alguma gripe. Você nunca fala assim, eu tenho 7, tenho 8, tenho 9. Você sempre fala em torno de, em torno de, em torno de. A reunião do colegiado vai ser uma, em torno da uma. A gente sempre usa fãs, né? Então, esse em torno é o que permite essa transição. Certo? Né? E vejo que sempre assume o valor 1, porque ó, cada alturazinha são esses valores entre 0 e 1. Quanto mais próximo do meu valor ideal, maior essa pertinência. Faz sentido. Da mesma forma, se a gente quisesse fazer um intervalo, né? A gente tem um intervalo de confiança, a gente pode estender isso por confiança. Então, como que a gente usa esses conjuntos para fazer modelagem? Então, é o que eu falei, olha, temperatura. Eu não falo assim, e aí, gente? Como que está a temperatura? Ah, Vini, está 32,77 de temperatura. Está bem cruel para a gente. Você não vai falar assim, você vai falar, a temperatura está alta. O problema. Ligar o ar-condicionado. Certo? Você vai classificar essas temperaturas com termos linguísticos. E cada termo desse, uma temperatura alta para mim não é uma temperatura alta para Igor, para o Daniel. Né? Então, cada classificação dessa é subjetiva. Depende da pessoa que está fazendo a modelagem. Do contexto, né? Então, cada um desses termos você vai ter um conjunto associado, né? E através dessas classificações que a gente começa a fazer modelagem. Então, qual que é o tipo de situação que a gente quer modelar? Frase desse tipo aqui, ó. Se x é alguma coisa, então y é alguma coisa. Então é aquela ideia da banana, né? Se a banana é amarela, então ela está madura, né? Então, aqui eu trago algumas situações. Então, por exemplo, se eu estou querendo olhar uma questão de população, se a população for pequena, então sua variação será pequena. Se eu quero olhar num problema geofísico, por exemplo, se a espessura do solo é muito baixa, a resistividade é muito baixa, então a resistência transversal é baixa. Agora, se eu quero olhar para uma questão médica, eu quero olhar para tumores, vocês vejam a quantidade de situações que a gente tem que pôr como hipótese, só para poder classificar. A metade, tá? Esses daqui, essas três situações são tiradas, na verdade, de trabalhos de uma grupo de pesquisa lá de dentro. Por isso que eu coloco aqui. Então, para vocês verem que a teoria de conjuntos fuzzy tem várias aplicações. Então, ela pode ser usada, na verdade, como uma ferramenta, não só a parte matemática em si, que é uma das linhas que eu sigo, né? Então, como que funciona nesse sentido? A gente usa, então, o que a gente chama de sistema baseado em regras. Então, eu vou ter uma informação. Eu vou coletar meu dado, certo? Esse dado, ele vai passar por um falsificador. Ou seja, tem essas classificações aqui, entre baixo e médio alto. Então, eu tenho um valor aqui, ele vai ativar, sei lá, 2,1. Então, ele entra nessa situação aqui, no falsificador. Aqui começa a baixaria. Então, aqui nós temos vários métodos matemáticos para interpretar essas classificações, né? E aqui, essas regras, que são desse tipo aqui, elas são ativadas nesse input, elas são ativadas e aqui minha inferência entende, interpreta essas ativações. E aí o que acontece? Empolguei. O que acontece? Esse controlador ele vai emitir um output sendo um conjunto fuzzy. Então, aí, imagina que sacanagem isso. Você vai lá e fala assim: olha, eu tenho um valor aqui. Eles têm um negócio aqui, uma coleta de dados, e fala. Olha, é 72. Me dá a resposta do negócio. Ah, em torno de 7 mil.
Ninguém vai querer uma resposta dessa. Você quer uma resposta precisa, né? Então, nessa etapa aqui, você associa esse conjunto de fãs de saída, que ele vai gerar um conjunto de saída, se atribui isso com um número real. Geralmente, a gente usa sempre de massa, tá? Então, um sistema desse com que a gente interprete dados e informações imprecisas. E com isso, a gente tem alguma informação. Então, aqui só para referenciar, isso daqui é uma plataforma que o grupo lá de pesquisa nosso criou, que usa esses sistemas baseados em regras fuzzy para auxiliar os médicos a fazerem diagnósticos em câncer de próstata. Tá? Então, imagina a situação: você chega lá para o médico, você vai fazer um exame, aí ele vira e fala assim: ah, quanto você está de dor? Você não vai falar assim: olha, de 0 a 10 eu estou com 6,13 de dor. Você não vai falar isso. Você fala assim: eu estou com uma dor média, suportável. Ah, não, eu estou com muita dor. Você sempre usa variáveis para medir a sua dor, certo? Então, a gente usa um sistema baseado em regras para poder interpretar essa informação imprecisa e gerar alguma resposta que a gente possa interpretar disso, né? Então, aqui, quem quiser acessar depois, só fazer um cadastro e já tá, é grátis, assim, tá? Mas aí, o que acontece, pessoal? Da minha parte, o que eu mais utilizo, essa parte de sistema baseado em regras, é para poder trabalhar com equações diferenciais. Em que sentido? Então, imagina lá, eu estou dando equações diferenciais para a galera, certo? E aí eu falo assim, pessoal, resolve aí tal, essa equação diferencial. E aí eu dou quem quer essa F, sei lá, lambda x, né? Eu dou isso daqui. Fala, professor, fácil. Variáveis separáveis. Passa lá, passa lá. Quer entender? Tranquilo. Show. Certo? Isso na teoria, né? Mas imagina que você tem um problema. Você está lidando com algum problema. Você quer modelar esse problema por uma equação diferencial. Mas você não consegue descrever quem tem essa função. Você não consegue dar uma lei para ela. Você olha, faz uma observação de um fenômeno biológico. E você fala, isso aí tá com cara de um x quadrado e menos cosseno de 2x, hein? Você não vai falar isso, certo? Mas você tem um conhecimento sobre como esse campo se comporta. E esse conhecimento parcial, subjetivo, é o que a gente usa para trabalhar com equações diferenciais. Então, como que isso funciona? Então, eu peguei aqui a dinâmica de populações de Malthus, que vocês já viram, certo? E parte do pressuposto que você não tem limitação de espaço nem de alimento, então ele faz a seguinte afirmação. Em cada instante de tempo, a taxa de variação de uma população é proporcional a ela mesma. Faz sentido. Se você tem espaço de equilíbrio, isso vai acontecer, né? Do ponto de vista de equações diferenciais, essa afirmação é dada por essa PDO. E por variáveis separáveis, você resolve, e essa daqui é a solução, certo? Quando você tem essa lei, show, maravilha, só usar as técnicas de equações diferenciais para resolver. Mas se você não consegue escrever essa função, o negócio complica. Então, o que a gente faz? A gente usa um sistema baseado em regras para substituir o campo. Então, quais são as regras? Eu vou assumir essa afirmação e vou colocar essas regrinhas aqui. Então, se a população for muito pequena, variação vai ser muito pequena. Se a população é pequena, a variação é pequena e assim por diante. Estou seguindo a lei imposta por Malthus. E aí, cada uma dessas variáveis aqui que são subjetivas, eu atribuo um conjunto de coisas. Então, essas daqui seriam as minhas regras. E aí, essa condição inicial aqui, ó, vai ser o meu input. É ele que vai entrar aqui, ó, no sistema. Certo? Então, eu tenho minha condição inicial, ele entra aqui, aí saída. Quem que é essa saída? Essa saída é o campo. Vai ser a aproximação desse cara aqui. Então, o que que a gente faz? A gente faz um tratamento numérico desse tipo de problema. Então, o pessoal de análise numérica, semestre passado, não sei se vocês vão lembrar, mas a gente fez o método de Euler. Tem um bacana lá. Situação legal. E o método de Euler é esse aqui. E o método de Euler aproxima as soluções de equações diferenciais. Só que quando a gente não sabe quem é o campo,
A gente usa uma base de regras para substituir esse campo. Então, eu tenho meu x0 lá, vai gerar esse cara aqui. Calculo isso mais isso, vai ter o x0. O que eu faço com o x1? Tem um novo input. x2. x3. E assim por diante. Então, com isso, eu aproximo um sistema só com variáveis linguísticas, e não matemática. E aí você tem essa aproximação. O verde seria resolver por equações diferenciais, e o azul seria por sistemas P-trans. O P é de parcial. Quando você tem um conhecimento parcial do seu campo. Certo? Então, esse aqui uma das vertentes do que eu pesquiso. Tá? Então, convergência desse tipo de coisa, enfim, tá? Essa é uma das abordagens. No sentido amplo de equações diferenciais, além dessa situação onde o campo tem certeza, a gente tem outros dois aspectos, que é quando só a condição inicial é incerta e quando a taxa ela é incerta, tá? Esse terceiro aspecto é um pouco mais teórico, bom? Esse aqui é uma seguinte situação. Imagina que você fala assim, quero modelar as pessoas que estão com COVID aqui na ilha, certo? Então, tivemos um caso, alguém com sintomas, aí tivemos um segundo, tivemos um terceiro, tivemos um quarto, tivemos um quinto. Temos 10 pessoas com sintomas. Essa condição inicial aqui, a gente não vai colocar 10. A gente vai colocar em torno de 10. Porque tem pessoas que já estão infectadas, mas ainda não manifestaram sintomas. Então, são situações desse tipo, onde você não tem certeza sobre a condição inicial. Certo? Então, para entender tanto esse aspecto quanto esse, a gente precisa de dois conceitos aí que tem um pouquinho mais agora, tá? Então, a gente precisa entender, para estudar esse tipo de problema, duas noções, tá? Então, distribuição de possibilidade conjunta e o princípio de extensão, que é o próximo tópico que eu vou falar. Então, o que é uma distribuição de possibilidade conjunta? Ela é uma relação que associa dois conjuntos dois. Então, eu tenho dois conjuntos de coisas aqui, e eu quero saber o quanto eles estão relacionados. Então, essa piramidezinha aqui, ó, é a minha distribuição. Como que ela funciona? Eu pego um elementozinho aqui, e eles estão relacionados, certo? Então, o chão dessa minha pirâmide, ele é formado por todos os parezinhos que estão associados. E a face desses pirâmides, né, as alturas, é o grau de associação que esse elemento tem na relação. Então, imagina assim, eu tenho uma relação de predação, certo? Eu gosto de predar mais um hambúrguer do que uma salada, certo? Então, o grau de associação do meu hambúrguer vai estar maior do que da salada, certo? Então, é nesse sentido. E aqui, vejam que nessa situação, todos os elementos estão associados, né? Eu tenho o cartesiano dessas coisas. Então, aqui seria um cenário tipo assim: tudo pode acontecer. Então, em geral, esse daqui é o cenário caótico. É o que dá ruim mesmo, né? Mas a gente usa também. E aqui é quando a gente tem uma restrição: nem todos os pares estão associados. Tá? Então, por exemplo, uma pessoa vegana não está associada com um hambúrguer. Então, não tem essa relação. Certo? Então. Se eu quisesse olhar, a pessoa vegana com hambúrguer, então está aqui, ó, ela não tem altura, não tem associação nenhuma. Certo? Então, essas relações a gente chama de distribuição de possibilidade de conjunto. Bom, em resumo é isso. E aí a gente tem o princípio de extensão. A ideia do princípio de extensão é o seguinte: a gente tem uma curva, tem uma função, e aí eu tenho um conjunto fuzzy, eu tenho uma incerteza. Aí eu quero saber o quanto essa incerteza evolui ao longo dessa trajetória. Então, o princípio de extensão permite fazer isso. E talvez essa continha louca. Certo? Então, aqui eu estou colocando duas situações. A primeira, essa mancha aqui, ó, é a minha incerteza. Tá? Então, eu tenho uma incerteza aqui no início, e essa incerteza vai diminuindo. Tá? Eu meço a incerteza com o tamanho, a largura dessa mancha. Tá? Como ela está diminuindo, a gente fala que esse processo é contrativo, porque contrai. E esse segundo é expansivo, por quê? Porque
Então, aqui a gente tem a propagação da incerteza e o controle da incerteza, tá? Então, dependendo da situação e da relação que a gente escolhe, a gente tem coisas desse tipo, tá? Então, em alguns problemas, a maioria deles, a gente busca por esse tipo de solução. A gente não quer que a incerteza propague. Imagina que eu chego para vocês e falo assim, gente, amanhã vai fazer em torno de 30 graus. Você fala, Vini, não tem tanto de 30 graus. Eu falo, sei lá, de menos 1.000 até 300 milhões, sei lá. Isso não traz informação nenhuma para mim, certo? Vejo que aqui essa simulação é de um decaimento. E aqui nesse segundo caso, vejo que tem até valores negativos. Nem faz sentido isso. Então, a sua incerteza é tão grande que você começa a perder o controle das coisas. Certo? Aqui, é só para mostrar para vocês uma aplicação num problema biológico, né? Que é da biomatemática, na verdade. É um trabalho em colaboração com a professora Silva. Inclusive, quem quiser dar uma olhada na tese de doutorado dela, tese linda demais. E aqui a ideia é fazer um modelo de competição entre espécies. A ideia é você ver quais são as situações para que essa espécie ela viva em colaboração. Tipo, não, uma não passa a outra tendência em extinção, né? Elas vivam em tranquilidade. De tal forma que exista uma retirada, né? De uma pesca ali no meio, né? Então, a gente gostaria que o sistema continuasse estável mesmo fazendo essa retirada, tá? Então, aqui a gente tem esse sistema de equações. Eu espero que quando vocês vejam isso, vocês entendam. Vou fazer um resumo aqui de biomatemática. Aqui a gente tem um modelo de Verhulst, certo? A retirada do confronto das duas espécies e a retirada da pesca. Vou ter que tocar na prova aqui. Agora eu estou lembrando. Deixei passar. Ano que vem, pessoal, já está aquela. Vai cair legal isso aqui. E aí, o que acontece? Resolvendo isso daqui, esse problema, a gente tem essa solução. Tá? E aí, o que acontece? Não faz muito sentido a gente olhar para o caso clássico, porque imagina a situação: você está lá, tem um lago aqui. Aí você começa. Você tem 33 peixes. Ah, que legal. Você não vai falar isso. Você não tem precisão exatamente da espécie de peixe, a quantidade de peixes, né? Então faz sentido você falar em torno de tanto, em torno de tanto. Então você tem uma incerteza inicial sobre essa quantidade de peixes. Então em torno de 40, em torno de 25. E aí eu busco, dentro daquelas distribuições, né, a que se encaixam nos dados de tal forma que eu consigo fazer uma estimativa. Se isso aí vai de fato estabilizar. E de fato estabiliza. Então, aqui a gente usa o princípio de extensão para poder fazer esse espelho. Certo? Então, esse é um trabalho que eu fiz com a Silvia, fez a linda, maravilhosa. Aqui um outro problema, um problema de advecção. Aqui a gente tem uma IDP, a gente resolve esse tipo de problema de maneira clássica, e aí, de novo, usa o princípio de extensão para ver como que isso evolui, tá? Por que eu fiz questão de colocar esse daqui? Porque esse daqui é uma imagem tridimensional de problema desse tipo. Aqui a gente está olhando de cima a solução, tá? O correto é a gente ver dessa forma aqui. Então, imagine que esses gráficos, se estivesse olhando de cima, você ia ver uma mancha assim, tá? Então, aqui a gente está vendo que aqui talvez a resolução dê para ver também. A gente tem um degradê aqui, né? Então, quanto mais preto, maior a sua incerteza, maior a sua certeza. Quanto mais branco, menor a sua certeza. Então, aqui a gente fez um teste usando aquelas distribuições que eu mostrei, aquelas relações. Lembra aquela pirâmidezinha? Cheinha, caótica? Ela gera isso aqui. Então, tá vendo que a base disso é bem larga? Quer dizer que eu estou colocando bastante coisas ali dentro. Eu estou colocando bastante situações, bastante incerteza. Quando eu faço restrições, quando eu faço uma análise de quem de fato está relacionado, eu consigo controlar essa incerteza, que é esse caso aqui. Então, veja que ó, as bases são bem diferentes uma da outra. Nessa segunda situação, eu tenho muito mais controle da incerteza do que isso. Tá? Então, a gente sempre busca isso como foco. Quero controlar a minha incerteza, tá? De modo que eu possa
fazer alguma afirmação, alguma previsão. Tá bom? E aí, por fim, a terceira abordagem, que é aquele terceiro tipo, né? Que é a de derivadas. Então, existem várias funções fuzzy, tá? Eu só vou falar sobre essas aqui, que é um pouquinho mais tranquilo. São funções que associam um número real e um número fuzzy. Ela, por exemplo, f de x é igual ao entorno de x. Tipo isso, tá? E aí eu quero saber como funções desse tipo variam. Eu quero saber as derivadas dessas funções. Mas perceba que para eu calcular a derivada, eu preciso saber o que é uma subtração de números fezes. Então a pergunta que vem é: como que eu somo e subtraio números fezes? Então, para responder essa pergunta, a gente vai para um outro conceito, vou passar bem rapidinho, tá? Que são os alfanumeras. A ideia é o seguinte: eu tenho um conjunto de coisas aqui, e eu quero fazer tipo um limiar, assim. Eu quero ter nesse conjunto de coisas, eu quero olhar só aqueles elementos que cumprem, sei lá, 0,4 de certeza. Então, eu quero olhar só para cima disso. Então, eu faço um for nesse meu conjunto, e aí eu olho para os elementos que têm altura maior que isso, que é essa região em vermelho, em azul. E aí, o que acontece? Os elementos que têm essa altura são esses intervalos em vermelho. Então, para cada corte que eu faço, eu tenho um azul e o seu respectivo em vermelho. Então, eu jogo todo o meu problema para os intervalos. Então, basicamente, quando eu vou falar de aritmética fuzzy, eu vou falar de aritmética intervalar. Não é a única proposta. Então, tem várias formas de atacar isso, mas essa é a mais comum. Tá? Então, como que a gente soma? Extremo esquerdo com extremo esquerdo, extremo direito com extremo direito. Fácil, tá? Como que eu multiplico um número por um intervalo? Pego o número e multiplico nas pontas. Pô, tranquilo, pô. Vou fazer ponto, então. Qual que é o problema? Se eu somar o número fuzzy com o oposto dele, não dá zero. Mas e? O mundo segue, Vini. Fala, não, cara, não segue, porque aí eu não consigo derivar, cara. Eu não, cara. Porque se a menos a não dá zero, eu gostaria que uma função fosse constante, né? Eu gostaria que uma função fosse constante tivesse derivada igual a zero, porque ela é constante. E aí não varia. Eu tenho que ser zero. Mas se a função é constante, esse aqui é igual a esse aqui. Mas esse menos a não dá zero. Foi, deu ruim, certo? Deu ruim para a gente. Então, quando o matemático olha isso, para você está tranquilo, mas para nós a gente tem três derrames olhando esse negócio aqui. Não existe. Então, qual que é a questão aqui? A gente está buscando, então, resolver esse tipo de problema de derivada, ela está ligada, diretamente com problemas de álgebra, né? Que é a terceira linha de pesquisa que eu trabalho. Então, aqui a gente tenta buscar novas estruturas algébricas. De tal forma que as coisas que a gente acha que faz sentido, de fato, façam sentido. Eu gostaria que a derivada fosse constante, que isso é. Então, eu vou tentar buscar estruturas em que isso aconteça. Na literatura, vocês vão encontrar duas diferenças que resolvem aquele problema que eu mostrei, que é a derivada, a diferença de Cuhari e a diferença do BD, que ele chamou de generalizada de Cuhari. O Cuhari falou assim: inventei essa diferença aqui, vou chamar de diferença de E. Aí, produto claro. Aí o bebê já falou: não, vai cansar falar isso, então vamos chamar de menino da Qual que é a questão? A diferença de Kuhara e a de generalizado de Kuhara não funcionam sempre, em vez que você não consegue calcular. Então, imagina assim: eu falo para você, gente, eu tenho essa matriz A e matriz B, soma elas. Você vai tomar. Só que é tipo uma situação assim. Tem alguma matriz que eu dou para você, outra matriz, você não consegue tomar isso. Então, baixa o astral. Meio que não serve para nada no final do astral. Então, essa parte do Kuhara é bom. Só que a gente não está satisfeito com o Kuhara. Então, o que a gente fez? A gente propôs novas formas de somar e subtrair. Tá? Então, por que que eu estou citando esse artigo? Porque, na minha visão, essa foi, acho que, o artigo de maior impacto que eu participei já. Por quê?
ele abre uma porta de você olhar operações aritméticas dentro do conjunto de transe em várias formas, porque aqui a gente não mostrou só uma forma de somar e uma forma de subtrair. A gente mostrou infinitas formas de somar e infinitas formas de subtrair. E cada uma delas, dependendo da situação que você tem, né? Então, por exemplo, uma dessas abordagens, a gente conseguiu produzir um semigrupo. Semigrupo é um conjunto, um livro de uma operação, essa operação ela é associativa e basicamente tem zero lá dentro, tá? E essa ideia de semigrupo, ela tem muitas aplicações. Tem aplicação de recente Markov, tem aplicações na genética, enfim, tem muitas aplicações de semigrupo. Então, uma dessas infinitas já produziu uma boa estrutura, né? Uma outra forma de somar e subtrair resolveu o problema da nossa derivada. E não só isso, ou seja, a gente criou uma nova derivada nesse artigo, e não só isso, a gente mostrou que a gente consegue produzir métodos numéricos que resolvam esse problema. Nós, de fato, convergem. Então, equipar a gente matemática, sim. Entendeu? Virar uma vida, tá? Mas, enfim, então aqui esses são os trabalhos de maior impacto nesse sentido, né? E são coisas que a gente investiga ainda dentro dessa família de estruturas, a gente vê quais são as boas e quais são as ruins, né? Então, só para contextualizar, como que a gente muda aí, né? O que isso aí faz? Isso aí faz o seguinte, ó, se a gente tem um modelo de Malthus, por exemplo, desse tipo aqui, e a gente vai olhar para essa derivada, agora a gente não tem só uma solução. A gente tem várias soluções. Essas soluções são desse tipo aqui, ó. Elas começam no mesmo lugar, mas elas têm diâmetros diferentes, ou seja, elas têm incertezas diferentes. E como a gente modela essa incerteza? Usando dados. Então, aqui eu acho que não vai dar para ver, né? Mas aqui é um trabalho que a gente fez modelando a distribuição de calor, né? Numa chapa. E aí a gente pegou dados sintéticos, né? E aí a gente ajustou essa incerteza baseada nesse dado. E aí, com isso, a gente consegue estimar em outros pontos quanto que vai ser essa temperatura. Tá? Então, eu vou omitir toda a parte teórica, tá? Mas acredito em funcionar legal. Tá? Então, pessoal, da parte que eu pesquiso, o resumo é nessa linha. Tá? E aí eu queria apresentar para vocês o nosso grupo de pesquisa. Esses aqui são os meus dois orientadores de doutorado, né? Eu gosto bastante dessa foto porque aqui está o Zabel, tá vendo? E aqui está o meu orientador. Vai te explicar. Eles beberam junto, trocaram ideia junto. E tal. Inclusive, tem uma. O Zabel escreve uma nota elogiando o livro do meu orientador. Achei. Bom, achei foda também. Legal, Catarina. Show de bola. Aqui é o nosso grupo, uma parte do nosso grupo, né? De fãs e mulher maravilhosa. E eu gosto muito dessa foto aqui, porque aqui a gente tem três gerações da área de câncer, né? Então, aqui a Renata foi minha orientadora de mestrado, o Laércio foi meu orientador de doutorado, e os dois foram orientados pelo Bossa Mestre. Então, a gente tem aqui a família. E aí eu queria encerrar essa palestra compartilhando com vocês essa entrevista aqui. A Mathware, ela é uma revista associada ao SWAT, que é uma sociedade europeia de fãs, é a principal da área, né? E eles fizeram uma entrevista sobre as contribuições do Brasil na área de lógica fãs, né? E nessa entrevista, eles comentam do nosso grupo de pesquisa aqui da Unicamp. Então, compartilhar com vocês que eu fiquei muito feliz com essa entrevista. Enfim. E então é isso, pessoal. Eu queria agradecer a Ilan pela oportunidade de falar um pouquinho da. Acho que de todo mundo e tal. Eu combinei com o Elon esse gancho. Eu falei, fala que está acabando, que a galera já está. Né? Então, eu queria agradecer a Ilan pela oportunidade de falar um pouquinho da pesquisa, a FAPESP pelo apoio financeiro, ao grupo de biomatemática, né, o comitê temático do nosso SBMAR. E aproveitar para fazer uma propaganda aqui da nossa revista, né? Uma revista científica. Quem tiver curiosidade dos trabalhos lá, não tem só coisas de fãs, né? O tema geral é em biomatemática, então a gente tenta modelar problemas dentro dessa área. Tem muita coisa de fãs lá, porque a gente é assim, né? Mas enfim. Então, quem quiser dar uma olhada,
Enfim, obrigado. Obrigado, Vinícius, por essa bela palestra. E vamos passar logo para as perguntas, mantendo aquele convidado que leva a mão, espera o telefone. O microfone chegar até lá. Vai fazer. Vini, muito obrigada pela palestra. Foi incrivelmente incrível. Eu tenho uma pergunta sobre a respeito das sanções iniciais, que eu não sei se eu entendi muito bem. Quando você deu o exemplo do Covid, por exemplo, você está considerando que todas as pessoas que estão em torno, né, do número de pessoas, elas estão com os sintomas que elas apresentam são realmente sintomas que comprovem que ela tem Covid. Ou você exclui que, possivelmente uma pessoa tem os mesmos sintomas, mas é uma gripe, não é Covid, ou não? Aí você pode estar falando. Então, aí, essa é uma questão complicada, porque, assim, a pessoa pode ter os mesmos sintomas, mas não a mesma doença, né? Então, por isso que, de fato, é uma coisa muito incerta. Então, a gente acaba considerando tudo no mesmo pacote, porque a pessoa está com aquele sintoma, né? Então, por isso que a gente não gostaria que a nossa incerteza fosse propagada, a gente queria controlar isso. Então, na prática, né, o que a gente faz? Esse sistema, ele vai ter que ser interado, né? Ele vai ter que ser atualizado. Porque essas pessoas, tá com o mesmo sintoma, mas é uma gripe comum, né? Então, volta a ter atualização. Nesse sentido, esse problema específico da Covid, depois acessa um trabalho da recém-doutora, né, Michelle Lopes Martins. Ela fez um trabalho com a gente, com a tese dela, né, com isso. Trabalho de Covid, ela usa a derivada fracionária, que é qualquer processo, né? E aí, junto com o FES. Então, é uma coisa que ela vai atualizando e vai fazendo previsões. É bem, bem legal. Então, incrível. Obrigado, Vini. Eu anotei duas perguntas aqui. Pensando naquele exemplo que você deu sobre as pessoas ricas, vamos pensar em uma terceira característica. Sei lá, uma pessoa muito rica. Em algum momento ela deixa de ser rica e vira muito rica. Perfeito. Então, você tem um pico ali onde ela está no máximo de rica. Esse pico, a regra de ser rica, tem que ser simétrica nesse pico? Não precisa. Não precisa ser simétrico. Então, simetria dentro da área de fazer um tópico sensível. Mas não precisa ser simétrico, tá? Vai depender, sempre a modelagem sempre depende do contexto, né? Então, chega um momento que, tipo assim, sei lá, se você olhar na Finlândia, tem, dado um certo valor, esquece, você vai ser rico igual. É bem tranquilo lá, assim, de vida muito tranquilo. O problema é justamente na transição, né, bem na simetria. Mas imagina assim, tem a pessoa que tem classe campeã, classe média, depois classe alta. Nessa interseção que depende de ser um pouco, o fuzzy faz muito sentido. Imagina assim, vamos considerar que a partir de, sei lá, a pessoa ganha 1 milhão por mês, a partir daí ela é rica. Mas você concorda que se a pessoa ganha 999.999, ela é rica também. Mas na classificação, ela não é, ela é classe média. Entendeu? Então, tipo, é nessa transição, é classe alta, né? Nessa transição da classificação clássica, você tem uma rigidez nessa transferência de uma classe para outra, né? Depois não, ela vai falar, olha, ela de fato pertence ao conjunto da classe média, mas ela também está no alto, tipo, em quase o mesmo grau de pertinência. Mais uma coisa, no contexto de redes neurais, pensando nas funções de ativação de cada neurônio, por exemplo, tem um neurônio lá que
fala se é a banana está muito amarela ou pouquinho amarela. Você consegue modelar, fazer um sistema baseado em regras fuzzy de toda a rede neural? Por exemplo, rede neural fuzzy vai ter bastante coisa. Eu não sei dar o detalhe, porque não é bem a área que eu pesquiso, mas tem muito trabalho. Inclusive, se você quiser alguma coisa recentemente, para construir essas classificações, essas regras, a gente está usando aprendizado de máquinas, fazendo uma rede de clusters, para poder ver, usando dados, quais são as associações entre o conjunto. Então, eu sei que tem bastante coisa nesse sentido. Rede neural tem uma área só de rede neural. Professor, tudo bem? Obrigado pela palestra, pela pergunta. Eu acho que uma parte que eu não entendi muito bem. É porque mais no final você apresentou operações matemáticas que você pode realizar tanto com pessoas, e por meio disso você pode aproximar os modelos de Malthus, que se aproxima numericamente. E você tem ali várias possibilidades, que seria uma aproximação da forma de Malthus, da solução de Malthus. E você tem várias, e cada uma tem uma interferência associada. E uma situação, tipo, se eu tivesse que usar isso, qual delas eu deveria escolher? É, aí vai depender de duas questões, em princípio, vai depender de duas situações. A gente, vamos por assim, a gente leva muito em conta o conhecimento da pessoa que é especialista, tá? Então, em geral, a gente olha mais para o conhecimento da especialista do que para a data. Essas são duas abordagens que eu respondi, tá? Então, a gente vai olhar o quanto essa incerteza propaga e vai entregar para o especialista. Você vai falar assim, está de sacanagem, porque não faz sentido. Então, você vai começar a propor outras relações que façam sentido com o problema e a solução produzida também seja coerente com o conhecimento da especialista. Por exemplo, eu fiz recentemente um trabalho com a Valéria que era para poder fazer essa previsão. Então, eu fiz alguns testes, mostrei para ela para todos, não está sacanagem. Vamos tirar uma coisa assim. Então, tipo assim, tem esse conhecimento do especialista. Em geral, é esse conhecimento que faz a gente adequar. Tá? A pessoa vai olhar e falar assim, não faz o menor sentido, faz e vai entender o que eu faço. Obrigado. Eu fiquei curiosa mesmo em relação a você falou que a lógica fuzzy já estava sendo usada no Oriente, tipo, aí você deu né, alguns exemplos de nos metrôs e tal. Eu queria saber como seria usado, como poderia ser usado, né, nesse tipo de política que você vai achar também. Eu fiquei em dúvida como que você pode ser usado assim. Eu acho que a primeira aplicação da lógica fuzzy foi para fazer máquina de lavar. Eu acho que foi, se eu não me engano, foi. Vocês já notaram que quando vocês vão lá de domingo, que é o único dia que dá para lavar louça na ilha, lavar roupa na ilha, você vai colocar lá na máquina assim, né? Você coloca suas roupas, aí você fecha e aí você vai ajustar lá. Aí tá tipo assim, roupa muito suja. Suja. Pouco cedo. Aí tá do lado. Né? Exato. Essas classificações não são precisas. Né? Então, para você gerar uma automação nessas máquinas de lavar, tem lógica fuzzy. Todas as máquinas que têm esse nome têm lógica fuzzy. Então, tipo, micro-ondas. Ah, até negócio é. É que eu não tenho micro-ondas em casa, então eu vou explicar. Mas é tipo, rápido, não sei o que é rápido, né? É rápido, né? Pipoca. Então você tem essas coisas que são subjetivas. Dentro do micro-ondas, tem essas automações. Então eu sei que eu acho que o maior uso da lógica fuzzy no Japão foi para linhas de metrô, se eu não me engano, para poder fazer assim, o metrô não bater no outro. É isso eu sei que eu acho que foi a maior aplicação de lógica fuzzy. Então, nesse sentido, assim, de modelar esses sistemas subjetivos. Muito obrigada pela palestra. Eu fiquei pensando que eu trabalho com matemática, então a lógica fuzzy você aplica para alguns problemas na área de biologia. Assim.
Eu estava pensando que a lógica pode ser usada também na área de ciências sociais, pensando que no contexto de pesquisa nessas áreas, depende sempre do muito do contexto, eu sempre, tipo, depende muito de várias coisas. Então, eu acho que, sei lá, é uma pergunta interessante no sentido que, tipo, lógica pode não necessariamente assim ou não, porque isso acontece muito no contexto social, assim, queria saber se é usado. Essa é uma boa pergunta. Assim, eu estou faltando experimentar essa pergunta. Então, só para esclarecer, eu trabalho com a parte de matemática, mas eu também trabalho com a parte pura da lógica quântica. Que aquela coisa da formação da dessa matemática pura fica um negócio risco, né? Ah, precisa provar um teorema, por exemplo. Então, eu trabalho com essas duas vertentes, tanto aplicado como a pura também, mais na defesa. Mas o sentido social tem bastante coisa, tá? Eu vou dar um exemplo, talvez não seja um exemplo mais. Mas é que me pegou demais essa aplicação. Eu estava num congresso uma vez lá, e uma moça apresentou o trabalho dela, inclusive ela ganhou um prêmio pelo trabalho, e era usar lógica fuzzy para você monitorar conversas na internet e detectar o que ela chama de predadores, né? As pessoas que fingiam que era alguém para poder sequestrar uma pessoa. Então ela fez uma automação, ela criou uma base de regras para identificar alertas, né? Então, tipo assim, olha, tal situação aconteceu, criou um alerta, criou uma regra lá. Ah, tal coisa aconteceu. Ah, criou outra regra. Outra coisa. Então, ó, com certeza é um predador. Ah, senão, olha, eu tenho boa chance de ser um predador. Então, tipo, linhas de como você lidar a partir de uma conversa que estava acontecendo. Então, eu sei que tem bastante aplicação, essa é a primeira que me veio na cabeça, sim, né? Eu achei importante. Tem bastante coisa na área de educação também. Porque, tipo assim, você fala assim, cara, fui muito mal na prova. Fui muito mal na prova. Só que aí você fala assim, por exemplo, para a Ida, por exemplo. Eu falo, uma vez conversando com a Ida, ela falou assim, ah, lá é outra forma de você medir. Né? Na história, é uma forma de você medir o conhecimento. Na matemática, é outra. Então, tipo assim, por exemplo, se eu vou lá, é a questão do contexto, né? Então, por exemplo, lá na minha graduação em matemática. Cara, quando eu tirava 3 na prova, vamos pro bar comemorar, cara, coisa linda, tal, fui bem demais, cara, 3? Ai, cara, já tô dizendo direto, coisa linda, cara. Entendeu? Agora, tipo assim, eu tinha amigos assim, na geografia, tipo, tirava 3 na prova, então, era tchau, tchau, legal, entendeu? Então, contexto, né? Então, você falar que foi mal na prova, esse é subjetivo. Fui muito bem na prova, pô, quando eu tirava 4, 5, tô manjando demais, cara. 5? Coisa linda, pô. Vamos pro bar, cara. Então tem subjetividades, assim, né? Então, nesse sentido. Depois a gente pode buscar outros exemplos. Bom, mas tem sim. Então, eu fiquei um pouco de dúvida quando você tem a sua solução fuzzy, como você faz para chegar em uma solução que não é fuzzy. Principalmente no caso que essa solução ainda tem uma incerteza muito grande associada. Então, ela não estabilizou bonitinho. Aí, como que você chegaria em uma solução mais precisa? Então, vai depender muito do fenômeno, na verdade, porque às vezes você não consegue. Às vezes, por exemplo, num decaimento. Decaimento, você não tem muita incerteza no que vai acontecer a longo prazo. A longo prazo, vai tender a zero. Você não tem incerteza sobre isso. Então, é fácil você ajustar a incerteza ao longo do tempo, desse tipo de problema. Agora, tem situações que você não consegue fazer isso. Não tem como. São coisas incertas. Então, tipo assim, você vai fazer um crescimento de bactérias, por exemplo, e você dá nutrientes, dá espaço, não sei, isso vai crescer muito. Vai crescer muito. Na prática, como a gente controla essa incerteza é vendo os dados. Vendo se, tipo, olha, a minha incerteza ficou muito grande em relação aos dados. Então, eu tenho que fazer alguma coisa para segurar essa incerteza. Agora, se eu olhar para uma curva fuzzy, que é uma solução, e quiser ter uma solução clássica, eu posso aplicar alguns operadores, por exemplo, centro de massa. Então, eu posso, a partir dessa mancha, gerar uma
uma solução fácil de estudar, né? Então, vai depender muito de cada problema, de cada situação e contexto. Mas esse é um tópico mais complicado, né? Você interpretar essas coisas, né? Então, por isso que a parte da álgebra ela é importante, porque a gente tem que ter cada vez mais boas estruturas para poder mexer bem, e não perder informação. E depois tem esse problema. As, não, não é, não, as estruturas não são boas. Basicamente. Sim. Operadores. Oi, Vini, obrigado pela palestra, foi muito boa. Eu acho que você comentou um pouquinho sobre, mas eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre condições de fronteira fuzzy. A gente consegue modelar incerteza colocando elas como condições de fronteira, por exemplo, o quanto eu estou em torno de quanto eu estou perdendo numa equação de uma direção, por exemplo, né? O quanto eu estou perdendo no meu percurso, eu consigo modelar isso em fuzzy? Aí um problema desse fica mais complicado. Tipo assim, num problema clássico, num problema de fronteira em geral, sem usar fuzzy, sem usar nada. Já resolver esse problema já é complicado, porque nem sempre você vai ter uma solução. Você não consegue, às vezes, começar na condição inicial e terminar na condição final. Então, nem sempre você tem essa solução, né? Isso também transfere para o fuzzy, porque o fuzzy aumenta o problema. Ele precisa passar no fuzzy e precisa ter o mesmo diâmetro do fuzzy em todos os amplitudes. Então, o problema fica muito mais complexo. Tá? Então, não saberia te dar uma resposta concreta, porque vai depender muito da equação, quais são as condições, porque às vezes não dá para ver. Boa tarde, professor. Obrigado pela palestra. Quando o senhor falou de certeza, eu lembrei bastante estatística. Eu pensei, bom, a estatística provavelmente ela deve ser formalizada a partir da lógica clássica, né? Eu pensei, será que tem projetos que tentam reformular a estatística, mas a partir da visão da lógica fuzzy, e se tiver, será que isso pode trazer melhorias ou simplificações, seja na notação ou na interpretação de como funcionam tais medidas estatísticas? Então, tópico sensível tem dois dedos, né? Porque assim, estatística e fuzzy é meio assim, né? O pessoal às vezes, no congresso é divertido, porque tá com fundo de fuzzy na cadeia. É divertido, mas não tem tantas colaborações. Mas, recentemente, eu vou tentar lembrar o nome dele completo, tem um aluno aqui da Unicamp, que eu sou o apelido dele. Ele é Brisa. Se chama Gustavo, Gabriel Gustavo. Enfim, eu posso dar essa referência depois. Ele foi o primeiro, assim, no meu conhecimento, a primeira pessoa que tenta conectar fuzzy com a parte da estatística, mas em assim, processo estocástico. Ele tenta trazer comparações e até onde você consegue as coisas coincidem ou não. Porque tem muita noção que a gente fala de fuzzy que vem da estatística, né? Tipo, distribuição. É um conceito estatístico. Mas em nosso não é exatamente a mesma definição, né? Então, tem muitas similaridades, mas não exatamente equivalências. Tá? E depois de passar a referência, acho que ele está para defender, acho que ele não defendeu ainda, mas tem um trabalho já publicado sobre isso. Bom, perfeito. Oi. Oi, Vini, obrigado pela palestra. Eu fiquei com a dúvida na questão de derivadas de fuzzy, porque quando você pensa em derivada, eu penso mais na parte de taxa de crescimento da função. Só que a de fuzzy e a função de fuzzy, ela é um pouco diferente, né? Tipo, ela a medida entre 0 e 1, questão de verdadeiro e falso. O que uma derivada de fuzzy, ela realmente te diz para qual é. Qual o sentido daquela derivada em que vem uma função de verdadeiro ou falso? Então, inicialmente, a ideia é a mesma. Eu quero saber se a minha superfície ela sobe ou se ela decresce. Então, o sentido de a derivada de crescimento não fazer igual. Só que, pois, além de crescer ou decrescer, você também vai ter que olhar para o diâmetro, sem certeza. Então, ela pode decrescer com o diâmetro decrescendo. Ela pode decrescer com o diâmetro aumentando.
Ela pode crescer com o diâmetro aumentando ou crescer com o diâmetro diminuindo. Então, inicialmente, não havia conexão entre essas duas coisas. Hoje em dia, a gente já consegue ver que está associado. Então, por exemplo, se você existem várias derivadas fontes, tá? Essa daí que eu apresentei é a nossa derivada. Mas a derivada mais usada na literatura é a derivada GH, que é a Ferrara de Megalizar. Essa derivada, você só consegue medir quando você expande ou contrai. Se você tem uma coisa que oscila, isso gera uma série de problemas. Você consegue medir, mas aí você entra num problema que a gente chama de split point, que é quando você troca o diâmetro e você tem que trocar a derivada. Então, imagina você está calculando uma prova, tá? Vai falar, ah, calcula essa derivada aqui. Aí você vai calcular a derivada até certo ponto, aí depois é uma outra coisa, você tem que calcular uma outra coisa, aí uma outra coisa. E nessa interseção, é um problema assim. É tipo, sabe o módulo, quando você não tem derivada no bico? É nessa linha. Então, a derivada fuzzy, ela leva em consideração não só a monotonicidade dessa função, mas também o diâmetro. Então, essas duas coisas, é isso que mede a derivada fuzzy. Tá falando. E a pessoa, maneiríssima palestra. Boa, coisa linda aqui. Aqui, eu fiquei um pouco confuso ainda com as definições. Porque a gente viu aqui, por exemplo, no exemplo que você deu da máquina de lavar lá, é um problema da nossa parte em fazer uma classificação. Mas a partir do momento que a gente passa essa classificação, por mais que ela esteja equivocada, para um instrumento, que no caso seria a máquina de lavar, ela toma uma ação em relação a esse parâmetro inicial. Como que é aplicado. Por exemplo, supor que houve uma aplicação do método na máquina de lavar, mas como é que foi feito necessariamente a aplicação? Fala programada ou como que ela É, recebe? como foi entendido essa informação para de fato, ah, aqui é um evento de estudado por na todo. Eu vou tentar fazer um chute aqui, que eu não sei se é exatamente nesse caminho, mas eu acredito que seja. Na máquina, você tem níveis, né? Então, por exemplo, você fala assim, a roupa tem várias regras na programação lá. Então, se a roupa é muito suja e muito pesada, então, a quantidade de água é tanto. É, tipo, é alta. Fica assim. Se a roupa é pouco pesada, está pouco suja, então a água é baixa. Então, coisas assim, regras nesse sentido. E aí, dentro da máquina de lavar, tem sensores. Então, eu vou medir nas alturas, dessa coisa e o peso. E aí, através dessa informação, entra é o input que entra nas regras, e isso gera um valor numérico, que é a altura da água, a quantidade de espuma, esse tipo de coisa. Até onde eu sei, é assim que funciona. Oi, Vini, muito obrigada. Top essa palestra. E a minha pergunta vem no fundo. Tipo, por que todos? E se vocês têm aula de todos na graduação de matemática, é mais apuro. Tá, por que foi? Bom, aí vem lá na graduação o problema, né? Porque eu sempre tive assim, eu gostava muito de problema de matemática pura, gostava de provar teorema, aquela coisa toda, bem divertido. Então, é realmente legal. Mas assim, sempre me faltou a coisa palpável. Eu tipo assim, pô, pra que que eu. Como, sei lá, eu tenho a. Sei lá, o teorema sei lá, qual que é o teorema aí? De Weismann. O teorema de Weismann fala, se você tem uma pressão contínua, não compacta, tem que ter massa mínima. Ah, sei lá. Só que isso aí gera vários resultados que você usa na prática, em problemas práticos. Então, imagina que você vai fazer uma simulação. Você precisa ter uma garantia que isso aí vai convergir. Então, resultados como esse garantem essa convergência. Então, tipo, quando eu estava na graduação, tinha essa dificuldade de, tipo, legal tudo, mas e aí? E aí, esse e aí, eu comecei a ler coisas da matemática aplicada, né? E aí, quando eu estava no mestrado, que foi junto com a Renata, né? Eu trabalhava na época no laboratório de geofísica. E aí, eu tinha um problema que era o seguinte, tinha um terreno, né? Que pessoal contratava o serviço para fazer um estudo de terreno para poder furar um poço. Tendo esse patinho de eletrônico, passava corrente, mapeava o chão,
E aí eu olhava lá os dados e falava, tá bom, legal. Aí, tipo assim, eles furavam aqui, assim, aí o curso estava falando, entendeu? Aí, tipo, meio baixo astral. E aí, a Renata, quando eu falei sobre esse trabalho, a Renata conseguiu. Mas, então, tenho certeza sobre essas coisas. Por que não? Aí ela tem um pensamento. Por que não usar fãs? E pra você, cara. Não, cara. E aí ela me explicou a teoria de conjunções e ela falou vários trabalhos que eu já fiz. E fez sentido, tanto que eu apliquei nesse programa, foi no mestrado, foi isso, e tipo, ficou bem melhor. Aí ficou bom. É, mas não tem disciplinas. A primeira disciplina que eu fiz de pós foi no doutorado, porque foram eles que deram. Só por isso que eu acho que não tem disciplina. Ia ser legal, quem sabe Nelson vai ficar aqui, né? Jogar no ar aí, não. Tô brincando, galera, não vai ter mais disciplina. Né? Oi, Bini. Apaga essa palestra, cara. Obrigado aí pela palestra. E você estava falando sobre dados que são cosificados e depois, como saída, você tem um valor real. Mas tem como você, ao invés de ter um valor real, você ter um intervalo de incerteza, ao invés de usar um valor real e, na verdade, uma faixa. Porque você pode ter um valor mais preciso. Eu Tão acho que preciso. tem, mas assim, não é muito comum, porque a pessoa que quer esse tipo de estudo, ela está interessada em um número, um valor numérico. E aí, em geral, o que a pessoa faz é o seguinte: pega esse valor de output e vê um desvio padrão que um intervalo com isso. E aí, geralmente é isso que a pessoa faz. Mas aí, do sistema direto, aí eu não conheço assim, nenhum método que produz um intervalo que não saiu. Mas, claro, sei lá, dá para inventar, né? Não sei o que dá. Ô Vinícius, tem uma prova de quântica aqui que eles fizeram, e é bom aplicar lógica fuzzy, viu? Deixa eu fazer um parâmetro para encontrar. Inclusive, tem uma dissertação de uma menina que eu estava lendo esses dias, que é sobre isso. Ela faz metodologias de como você avaliar os anos de idade. Tem o dado leva a você na segunda-feira, tá? Perfeito. Tentar logo para o pessoal. Muito bom. Duda, final. Professor, a pergunta mais alto astral e mais Ah, difícil, perfeito. talvez, desse diálogo, é a pergunta que todo mundo quer saber. Inclusive, eu acho que eu não sei, eu pensei que eu já sabia, mas, enfim. Quando você era criança, quando tinha lá o mini Vini, o que ele queria ser quando crescer? E se realizou o sonho de criança ou mudou de carreira? E agora eu lembrei. Ah, lembrou, né? Eu acho que eu já falei, já. Eu queria Primeiro ser. dia de aula. Hã? Na apresentação, você já Não, vai esquecer. eu queria ser ator, na verdade. Eu queria fazer teatro. Tem jeito. Que lembra, viu? Tem Eu jeito posso que fazer minhas lembra. palhaçadas, né? Leva jeito, leva jeito. Eu, quando era pequeno, eu gostava de duas coisas. Eu gostava de fazer conta. E eu gostava muito de ficar fazendo arte, né? Assim, arte no sentido de travessura, né? E eu era, na época, quando era pequeno, era muito, assim, muito vinculado à igreja. Então, tipo, eu fui catequista, um monte de coisa assim. E aí a gente fazia para promover, né? Tipo, a gente fazia muita peça de teatro. E muitas das peças que a gente apresentava, eu escrevi. Aí a gente apresentava, assim, fazia encenação. Então, eu gostava muito. Aí, quando. Só que, tipo assim, eu falei assim, será, né? Aí fui fazer aquele teste vocacional. Aí eu fiz um teste, falou assim, em primeiro lugar, medicina. Aí, em segundo, matemática. Aí fiz outro teste, medicina, matemática. Aí fiz um terceiro, medicina, fiz um físico. Aí, né? E aí eu cheguei pro meu pai, pai, não sei o que eu tô falando. Os dados. Aí meu pai falou assim, Vinícius, é insano, cara. Como você vai pagar seus boletos? E aí eu na escolhi matemática, quer dizer, continuo no sufoco aqui e tal. Talvez a outra opção estivesse melhor de vida.
Aí foi isso. Aí eles conversaram comigo, acabei optando por fazer matemática, mas eu tinha ofendido fazer artes cênicas aqui na Unicamp. Mas não rolou. Hã? Pois é, estava ocupado no ano. Gente, então vamos encerrar por aqui, agradecendo mais uma vez a Júlia. Beleza? Agora que acabou, eu vou fazer a provocação. É o seguinte, quando você fizer aquela linha lá, 200 mil salário, cara rico, e 10 mil, cara, eu acho que a melhor variável é vive bem, vive mais ou menos, vive pobre, né? Porque todo mundo ali é pobre. Perfeito. Aí você foi Porque bem demais, se entendeu? você vive de salário, é pobre. Se você é demitido, você não paga os seus boletos. Era só para O fazer único uma. rico que existe é aquele que não precisa trabalhar. Isso aí. Não, isso aí é perfeito. Isso aí é Verdade? perfeito.